Galera do YouTube, vocês que gostam de acessar meu vídeo aí, hoje é uma coisa simples, nada demais. Nós vamos fazer um tropeirinho. Aí improvisei essa churrasqueira, esse fogão a lenha. Eu coloquei isso aqui só para poder, por causa que o vento tá forte hoje, só para mostrar para vocês mesmo que quem gosta de roça, qualquer coisa serve para divertir. Tô aqui hoje no sítio da minha irmã, carnaval. Queria que vocês dessem uma olhada aí, só para vocês sentirem um pouquinho de inveja, para ficar na roça. Aí tem aqui, vou mostrar para vocês aqui, meu caro amigo cavalo. Acabei de alimentar ele. Aí, daqui a pouco eu vou dar uma voltinha. Apesar de eu ser contra montar em animais, esse aqui já está acostumado. Tá aí alimentando. Ei, vida boa. Esse aqui é meio bravo. Não dá pra poder montar nele assim não. Os pezinhos de banana, buticaba. Depois eu faço outro vídeo pra vocês. Aí vocês fiquem aí com essa bela imagem do sítio aqui. Valeu, um abraço.